E aí, parceiros, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou mostrar para você como fazer uma checagem completa no seu dispositivo para saber se está tudo funcionando corretamente, tá ok? Então, para isso você vai baixar este aplicativo aqui, que é o Phone Check. O link dele está na descrição, tá ok? Mas antes de iniciar o tutorial, eu peço que se inscreva no canal, que deixe o seu gostei aí embaixo e que compartilhe também com seus amigos aí, tá ok? Que vai ajudar bastante o canal a crescer. Então, vamos lá. O link dele tá na descrição. O aplicativo é esse, é o Phone Check. Vai testar teu aparelho aí, teu dispositivo, e ver se e saber se tá tudo funcionando corretamente, tá ok? O meu aqui, eu já fiz o teste e sei que tá funcionando corretamente, mas eu vou mostrar para você como fazer o teste, tá ok? Então, clicando aqui em monitor, você vai ter algumas informações, mas no nosso caso aqui, não é isso que eu quero mostrar. Você vai testar aqui em teste guiado, tá ok? Clique em teste guiado e você vai marcar aqui, vai selecionar os testes de verificação. No caso, você vai selecionar o que você quer testar. Na primeira verificação, é importante que você deixe tudo marcado, tá ok? Mas no meu caso aqui, eu não vou deixar aqui informações do dispositivo, vou deixar desmarcada. Bateria, eu vou deixar desmarcada também. Áudio, eu vou testar o áudio aqui. Então, tela, eu vou deixar a tela também marcada. Touchscreen, GPS, eu não vou querer saber se isso está funcionando, porque eu sei que está funcionando. Aparência física, eu vou desmarcar essa opção. Câmera também, sensores suportados, CPU, memória RAM. Tá, eu vou marcar só esses daqui. Mas na primeira verificação é importante que você deixe tudo marcado, tá ok? Aqui em temperatura, deixa marcada essa opção mesmo e clique em testar telefone. Vai carregar esta tela e aqui você vai descer a tela embaixo, tá ok? Você vai clicar em OK. Bom, vai aparecer nesta tela aqui, que é o teste de áudio. E aqui vai pedir primeiro para mim testar o microfone, no caso, primeira opção. Mas não vou poder clicar ali e nem gravar, porque eu tô fazendo aqui utilizando o microfone do celular aqui no aplicativo que grava a tela, tá ok? Então essa primeira opção eu não posso fazer porque eu tô gravando a tela. Mas para você, você vai conseguir fazer certinho. Aqui em alto-falantes eu posso estar testando também. Tá tocando a musiquinha aqui. Certinho, funcionando beleza o alto-falante. Fone de ouvido também, se eu tivesse fone de ouvido aqui. Vibrar certinho, coloquei para vibrar. Clica em OK e ele vai para a próxima tela. Vai testar aqui agora o display. Pronto, vou aguardar aqui alguns instantes. Pixel brilhante, luz de fundo vazando. Vou verificar. No meu caso aqui não tá vazando nada, luz verde, sólida, também não, azul sólido também não. Então, tudo ok, clique em OK. E agora vai fazer o teste do touchscreen. Vou pegar ali de cima, descer até embaixo, para testar as áreas aí do meu touchscreen, tá ok? Pronto, agora pediu para mim fazer o teste aí com 5 dedos na tela. Como vocês podem ver aí, 5 dedos na tela, pronto, já passou aí. Agora vai me passar algumas informações dos sensores, tá ok? Mas isso aqui é mais informação que você vai ver aí quando você for fazer. Clique em OK novamente. E agora vai testar a CPU. Eu vou clicar aqui em pular porque vai demorar um pouquinho aí. Mas basicamente é isso. Já apareceu aqui o resumo do resultado aqui do meu teste, tá ok? Então aqui você vai ter todas as informações. Bom, aqui no caso do teste software também vai ter algumas informações. Dispositivo, corpo, sistema operacional, tela, processador, memória e muitas outras coisas aqui, tá ok? Então, aqui tem algumas coisas que eu não fiz o teste, por isso que tá dizendo aqui que não foi feito, não foi suportado, não foi conectado. No caso aqui, rede do telefone, rede de conexão de dados não conectado. No meu caso aqui são algumas informações básicas, tá ok? Então, basicamente é isso. Eu vou clicar aqui em início aqui no caso, volta para a tela inicial. Basicamente é isso, espero que tenha gostado. Com esse método você vai saber se tudo do seu celular está funcionando perfeitamente, tá ok? Então, basicamente é isso, espero que tenha gostado. Se inscreva no canal, deixe o seu like e compartilhe com seus amigos. Eu fico por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo. Eu acho que eu tô falando um pouco ligeiro, viu?